Este é o espaço literário do TJDFT. Um espaço que valoriza a literatura, que preserva a cultura, que resguarda a sabedoria jurídica, que assegura a produção literária e intelectual de seus magistrados. Um lugar de obras valiosas, de raridades e novidades. De poemas, causos, contos, leis e doutrinas. De prêmios, inovação e reconhecimento ao trabalho da Justiça do DF e seus magistrados. O juiz Héctor Valverde Santana é autor do livro Dano Moral no Direito do Consumidor, que traz um estudo sobre a proteção jurídica da dignidade do consumidor. Direitos e Garantias Fundamentais é a obra de autoria do desembargador José Campos Amaral, que aborda os direitos e garantias individuais mais invocados para solucionar questões concretas. Desembargador Romeu Barbosa Jobim é poeta, escritor, membro fundador da Associação Nacional de Escritores da Academia de Letras do Brasil. Ocupa uma cadeira na Academia Brasiliense de Letras e no Instituto Histórico e Geográfico do DF. Autor de 7 livros de literatura, entre poesias, contos e crônicas, Pássaros de Meus Bosques, Poesias e Haicais, Justiça, Humor Forense, Em Tom Menor, Canto do Caminho, Boa Tarde, Excelência, Amanhã Cedo é Primavera, Uma Noite de Poesia. O magistrado é referência na literatura do DF. O juiz João Luiz Fischer Dias é autor do livro O Efeito Vinculante, dos precedentes jurisprudenciais e das súmulas dos tribunais. A obra trata estritamente sobre o efeito vinculante e as repercussões resultantes da sua aplicação em maior escala no ordenamento da teoria geral do direito. Lançado em 2011 pela Editora Guerra, também em versão eletrônica pelo e-book Processo Civil, Processo de Conhecimento, Fundamentos do Procedimento Ordinário, é o livro do desembargador Mário Machado Vieira Neto. A obra aborda com profundidade o processo de conhecimento e, em particular, o procedimento ordinário. O desembargador José de Lermando Meirelles pertenceu à Academia Goiana de Letras, ao Instituto dos Advogados de Goiás e do Distrito Federal e à Academia de Letras e Artes do Planalto. Foi membro do Instituto Luso-Brasileiro do Direito Comparado e do Instituto Histórico e Geográfico do DF. Durante sua trajetória, foi autor de grandes obras literárias. Desde Planalto Central, O Histórico e o Pitoresco, 1978, A Morte Trágica de Americano do Brasil e Divertimento, Humor com Amor. O juiz Irã de Lima é autor dos livros Introdução ao Estudo da Modernização do Direito de 1980 e A Dívida Ativa em Juízo, a Execução Fiscal na Lei 6.830/80, de 1984, que aborda os comentários sobre as principais questões da vigência da lei que regula a cobrança da dívida ativa da Fazenda Pública. O desembargador George Lopes Leite reúne em publicação as conferências, workshops e debates realizados durante o primeiro Encontro Nacional da Execução Penal do DF. Também é autor do livro publicado em 1996, que trouxe pela primeira vez o perfil do preso no Distrito Federal. O Espaço Literário reúne publicações literárias e jurídicas dos magistrados que atuam ou atuaram no TJDFT. Para conhecer mais sobre as obras aqui expostas e sobre a vida e história de cada autor, consulte o site do TJDFT, www.tjdft.jus.br, ou o totem de pesquisa, ou visite a biblioteca do TJDFT, desembargador Antônio Melo Martins.
As obras literárias do desembargador José Colombo de Souza tratam de assuntos relacionados às regiões nordestinas do Brasil. Uma consciência contra a prepotência do dinheiro, de 1941, Recuperação do Nordeste, uma exigência da defesa nacional, de 1952, e o último livro, O Nordeste e a Tecnocracia da Revolução, de 1981, que abordam a problemática das secas nordestinas e os seus aspectos econômicos e políticos. O juiz José Guilherme de Souza é autor dos livros Conversão à Esquerda versus Prioridades de Passagem, de 1986, Crônicas Judiciárias, de 1998, Criação Judicial do Direito, de 1986, e Vitimologia e Violência nos Crimes Sexuais, que abordam um primeiro estudo de quantidade e qualidade em vitimologia sobre o processo nos crimes sexuais. A obra Brasília e Sua Ideologia é de autoria do desembargador Geraldo Irineu Joffili. Retrata suas impressões como primeiro juiz eleitoral na nova capital do Brasil. O desembargador também foi autor da obra Atividade de um Juiz, datada de 1964. O juiz James Eduardo Oliveira é o autor das obras Código Civil Anotado e Comentado, Doutrina e Jurisprudência e Código de Defesa do Consumidor, Anotado e Comentado, que faz uma reflexão sobre os problemas do dia a dia do cidadão. A juíza Márcia Terezinha Gomes Amaral é autora do livro Direito de Acesso à Justiça e à Mediação, lançado em 2009. A obra aborda a forma como a mediação contribui para o efetivo acesso à justiça. Os livros Beco dos Aflitos, de 2001, e Do Barro Preto ao Planalto Central, de 2008, fazem parte do acervo do Espaço Literário. As obras pertencem ao desembargador Lúcio Arantes, primeiro juiz do Distrito Federal e primeiro presidente da Casa. O magistrado é natural de Trindade, em Goiás, antigo arraial da Santíssima Trindade do Barro Preto de Goiás. Durante a vida jurídica, percorreu um brilhante caminho até conquistar a capital federal. O livro Portugal e Brasil, dos Afonsino aos Bragança, Origens, Governos, Leis e Justiça, vai muito além da transferência da corte ao Brasil e do próprio descobrimento. O autor é o desembargador Jorge Duarte de Azevedo. Este é o Espaço Literário do TJDFT. Um espaço que valoriza a literatura, que preserva a cultura, que resguarda a sabedoria jurídica, que assegura a produção literária e intelectual de seus magistrados. Um lugar de obras valiosas, de raridades e novidades, de poemas, causos, contos, leis e doutrinas, de prêmios, inovação e reconhecimento ao trabalho da Justiça do DF e seus magistrados. Livros raros e publicações históricas compõem o patrimônio histórico da Justiça do DF, resgatam a trajetória do TJDFT, primeiro tribunal da nova capital do país, Brasília. A publicação histórica TJDFT 50 anos, lançado em 2010, marcou as comemorações do cinquentenário do Tribunal de Justiça do DF, o primeiro da nova capital do Brasil. O livro História e Trajetória, datado de 2006, foi o primeiro livro histórico lançado pelo TJDFT. Apresenta a trajetória, os personagens e as conquistas do Tribunal do DF ao longo dos anos. 40 anos da Vara da Infância e da Juventude do DF, uma publicação especial de 2008, comemora os 40 anos da Vara da Infância e da Juventude do Distrito Federal. A organização judiciária do Distrito Federal através do tempo, história e contemporaneidade. O livro Memórias do Poder Judiciário de Ceilândia, Distrito Federal, um fórum diferente, registros históricos e fotográficos escrito pelo juiz Flávio Fernando Almeida da Fonseca, também marcam o espaço literário do TJDFT. Direito de Bastardia, História, Legislação, Doutrina, Jurisprudência e Prática, publicada pela editora Saraiva em 1933.
Direito Constitucional, volume 1 e volume 2, obra técnica e histórica, editora Freitas Bastos, de 1956, autor Francisco Campos. Aplicação e retroatividade da lei, escrita pelo ex-ministro do STF, Bento de Faria, em 1934. Dos acidentes do trabalho e doenças profissionais, de autoria do ministro Bento de Faria, São Paulo, editora Freitas Bastos, de 1947. Direito Público Brasileiro e Análise da Constituição do Império, de Paulo de Souza Queiroz e José Antônio Pimenta Bueno, de 1857. Direito Civil Brasileiro Recopilado ou Nova Consolidação das Leis Civis, uma raridade datada de 1899, de Carlos Augusto de Carvalho, também marcam ainda o atual acervo do TJDFT. Da Extinção da Punibilidade, de Raimundo Macedo, editora Forense, de 1946. Constituição Federal Brasileira, comentários por João Barbalho, obra de 1902. Editora Companhia Lito Tipografia, 1902, e também Doutrinas das Ações, obra de José Homem Corrêa Teles, editado em 1918. Podem ser vistos aqui neste espaço literário. Obra Histórica, Consolidação das Leis Civis, volume 1, volume 2 e volume 3, de 1896, do autor Teixeira de Freitas, e Direito de Vizinhança, Limites de Prédios, do escritor Tito Fulgêncio, uma obra literária e histórica lançada pela editora Saraiva em 1925. Ata de Constituição do Colégio Permanente de Presidentes dos Tribunais de Justiça. O Espaço Literário reúne publicações diversas, literárias e jurídicas, dos magistrados que atuam ou atuaram no TJDFT. Reúne ainda obras jurídicas estrangeiras de países como Argentina, França, Espanha e Itália. Para conhecer mais sobre as obras aqui expostas, consulte o site do TJDFT, www.tjdft.jus.br, ou pesquise no Totem. Vale ainda uma visita à biblioteca do TJDFT, desembargador Antônio Melo Martins. Curso de Direito Romano, História da Legislação e das Instituições Políticas de Roma, de Chalés Mães, 1877, volume 1, volume 2 e volume 3. Teoria Sistemática dos Direitos Adquiridos, obra de 1904, escrita por Ferdinand Lassalle. Resumo do Direito Civil, Paris, 1909, autor G. Baldry Lacantinery. Tratado Elementar do Direito Civil, obra técnica e histórica, de 1910, autor Marcel Planiol. Revista de Direito Processual Civil, volume 1, parte 2, de G. Stivenda e F. Carnelutti, de 1930. Manual de Direito Processual Civil, volume 1 e volume 2, e O Problema do Processo Civil, são obras de Henrico Túlio Liebman. História Constitucional da República dos Estados Unidos do Brasil, autor Felisbelo Freire, editora Aldina. Obra técnica e histórica, de 1894, também podem ser encontradas aqui no espaço literário do TJDFT. Direito Processual Civil e Penal, volume 1 e volume 2, obra técnica e histórica, de 1958, é escrita por Francesco Carnelutti. A Responsabilidade para as Despesas e Danos do Processo, de Piero Pajardi, Milão. Este é o espaço literário do TJDFT. Um espaço que valoriza a literatura, que preserva a cultura, que resguarda a sabedoria jurídica, que assegura a produção literária e intelectual de seus magistrados. Um lugar de obras valiosas, de raridades e novidades, de poemas, causos, contos, leis e doutrinas, de prêmios, inovação e reconhecimento ao trabalho da Justiça do DF e seus magistrados.
O programa Justiça Comunitária do Tribunal de Justiça do Distrito Federal recebeu em 2005 o Prêmio Inovare do Judiciário, coordenado pelas juízas Gláucia Falsarella e Carla Patrícia Frade Nogueira. Outros prêmios, condecorações e homenagens recebidas e dadas pelo Tribunal podem ser conhecidos no Memorial TJDFT, Espaço Desembargadora Lila Pimenta Duarte. Inaugurado em abril de 2010, durante o cinquentenário do TJDFT, o espaço foi cuidadosamente idealizado e projetado para abrigar peças históricas do Tribunal.